galera, aqui quem fala é Yuri e hoje eu vou trazer um vídeo de Bed Wars pra vocês. O último não ficou muito bem, muito legal, mas agora vai tá de boa. Bora lá. Então, eu não sei se tá gravando a minha voz, porque da última vez não gravou. Aquele último vídeo que eu postei não tinha gravado minha voz e eu não sei porquê. Deu algum bug, sei lá. Mas vou tirar os pés. Agora eu acho que vai dar tudo certo. Deixem um like, se inscrevam no canal. Tô pedindo porque eu perdi 2 inscritos. E pra quem só tem 24 inscritos, 2 inscritos... Não, agora é 22, né? Eu tinha 24, fiquei com 22. Perdi 2 inscritos e eu quero muito o apoio de vocês. Porque tô querendo chegar aos 100 inscritos. E meu próximo vídeo vai ser de mostrando o meu mousepad novo. Já tô me precipitando, porque eu nem comprei o mousepad. Agora sai daqui, cara. Provavelmente vai ser esse conteúdo. Sai daqui, cara. Calma aí, qual que é o nome dele? Esse é o nome dele. E... porque eu tô planejando de comprar um mousepad novo. Nossa, eu já ia proteger a cama do outro cara, mano. Porque o meu mousepad tá se desfazendo. Ele está se desfazendo. Está virando farelo. Vamos comer uma massazinha. O que eu tava falando? De eu comprar um mousepad novo, né? Sai, sai! E eu não vou dar detalhes sobre ele, porque se eu dar detalhes, vocês vão saber qual que vai ser. Eu não quero que vocês saibam, eu quero que vocês vejam o vídeo primeiro. Calma aí. Vou ativar o 3D Skin. Tá ativado não. Então bora. Eu vou falar um pouco sobre meus periféricos por enquanto, porque eu não tenho assunto, porque não sei editar, não tenho assunto, então vamos ter que ser na base do improviso como todo o resto dos vídeos. Primeiro, o meu teclado. Meu teclado é da Bright. Eu comprei um novo. Antes eu tinha um da Remington, que eu não sei pronunciar o nome desse negócio. E esse teclado era full size. O que eu tô agora é compacto, TKL. Tankless, se você não sabe. Que ele não tem a parte numérica do teclado. Então, eu também, agora o meu mouse veio junto com o meu teclado antigo, que esse mouse é um KM680, porque não tem nome, já que ele veio com o meu outro teclado, ele não tem nome, o mouse. E ele é um Fake Blood A70, eu descobri isso faz pouco tempo. Nossa, eu coloquei a TNT, que burro, não, velho. Não fez nada. Meu Deus, eu jurei que eu ia morrer. Eu não falo nada. E o meu teclado tem Switch Blue. Eu vou comprar um mousepad de 90 por... Provavelmente vai ser o que eu vou comprar. É um de 90 por 30. Que vai ser 30 centímetros de largura. Não, 90 centímetros de largura. E 30 centímetros de... Não, o cara vai morrer. Sei lá, alguma coisa desse tipo. Ai.
Com o meu mouse eu consigo de drag click, que é esse aqui. Eu consigo fazer nem 10 CPS. Mas de butterfly eu consigo fazer 10 constantemente. Cadê minha espada? Não sei. Como é que eu vou saber? Pergunta pra ela. Vai ver a mesma coisa que acontece no celular. Amo brincar de esconde-esconde. Não, o cara já tava finto. Ah, ainda bem que ele... Eu ia falar que ele é ruim de ponte. Mas... Então vamos lá. Quer saber? Eu vou comprar uma espada de pedra, porque o cara já tá aqui. Ainda bem que esse cara é ruim de point. Sai. Não acredito que eu consegui fazer isso. Agora eu só preciso pegar e colocar no meu baú. O que esse cara tá fazendo? Esse cara tá boiando na maionese. Opa, beleza? Tchau, beleza? O cara boiando ali, mano. Você tá doido? O nome do meu gravador vai estar bem na tela, porque eu não quero pagar pra tirar a marca d'água, pelo amor de Deus, né? Sem assunto agora. Eu uso um notebook pra jogar. Notebook, tá certo? Eu uso um notebook pra jogar. Ele é um notebook muito antigo. Ele é mais velho que eu. Mano, você tá doido? E... Ué. Caraca, o que aconteceu? Vocês escutaram também isso, mano? Deu um cagaço aqui, tá ligado? Será que é alguém me hackeando, mano? Tô lascado. Ah, eu esqueci que eu guardei isso aqui. Meu olhar te mete medo. Desenrolou no Azoro. Eu vou depois olhar na gravação ouvir de novo. Ah, que burro, era isso aqui que eu... Ah, entendi. Ah, mano, eu sou muito burro. Eu tenho que tirar, eu vou tirar a caixa de som, porque senão eu escuto de novo eu fico tipo, o que que é isso? Cadê? Blocos musicais, sai fora! Eu vou caçar as pessoas. Opa, beleza? 3, 2, 1. Não, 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 não. Rage Kit, porque eu posso. Cansei, vou jogar um Quick Builders. O próximo vídeo, se eu for fazer de mousepad, eu vou ter que mostrar meu rosto, que vai ser um unboxing. Daí eu vou ter que mostrar meu rosto, então, né? Ah, meu amigo ficou online, nossa, que beleza. Estou gravando, vou falar pra ele daqui a pouco. Qual que é o botão que pausa nessa merda? Ah, tem outra coisa que eu queria falar. Que o único motivo de eu estar fazendo esse vídeo e fazendo outros vídeos é porque eu quero... sei lá, eu não queria perder mais público, porque
Eu não faço vídeos constantemente. Porque eu não... Agora eu vou ter tempo. E... Ah, gente, mais uma coisa. Mais uma coisa. Eu tô... Minha mãe pegou Covid. Que beleza. E agora, hoje... Acho que é hoje ou amanhã, não sei. Que eu vou fazer o teste de Covid. Porque minha mãe tá isolada no quarto dela. Daí... Coitada. É Tite. Mas... Mandem melhoras, por favor. E mandem, por favor, não, que eu não esteja com Covid, né? Tá, bora lá. E é isso que eu queria falar. Nossa, mano. Eu acho que eu não vou conseguir completar. Eu tô usando o Butterfly Click pra fazer rápido esse negócio. Consegui. Cris está orgulhoso, quer ver? Não? Sem Cris está orgulhoso? Caraca, hein? Ah, nossa, coitado do cara. Nossa, mano, coitado desse cara. Nossa, eu acho que ele está pior. Aquele ali até fez um pouco do chapéu, mano. Ué, não foi nenhum dos dois. Eu queria ver qual que foi, mas que triste, mano. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Esse é fácil. 1, 2, 3, 4, 5. Ah, facinho, facinho, facinho. Eita. Olha pra mim. Meu olhar te mete medo. Desenrolou no azul. É só a gente fazer isso e agora é só a gente completar. Vou fazer no último... Eita, poxa. Tá... Não! Que bom que eu não vou ser... Ah, não, mano. Que esse cara fez? Mano, o que ele tentou fazer? Eu não entendi. Acho que ele ainda acertou um pouco. Ah, não, mano, eu nunca fiz isso. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2. Tá bom, nossa. Nossa, já esqueci. Nossa, tô lascado. Ah, mano, que é isso, cara? Pô, vou copiar do outro ali, né? Bora! Só bora. Vou fazer essa voz irritante. Minha voz tá meio estranha porque... Eu cheguei na puberdade. Daí... A minha voz está mudando, esse é muito ruim. Que fica de baixo pra... De agudo pra fino. Não acredito, eu vou perder, né? Ah, mano, só porque o resto saiu. Ah, vai te catar, vai. Eu odeio quando isso acontece. Quando isso acontece, mano. Olha pra mim. Meu olhar te mete medo. Desenrolou no azul. Voltei pro Bed Wars. Eu não sei qual vai ser o título desse vídeo. Eu não sei editar, então para de... Então, por favor, não fale nada de qualidade ruim, não edito. Não sei editar. E também não ganho dinheiro com isso. Como é que eu vou pagar alguém pra me editar se eu não ganho dinheiro? Hein? Então, não vem querer... Por favor. Olha, eu até posso tentar fazer. E se eu achar alguém que é 10 reais... Ai. Se eu achar alguém que se for 10 reais, realmente... Eu tenho que perguntar para meus pais. Que daí vai... Opa, beleza? Tá querendo morrer cedo? Que merda.
De boa, eu quebro sua cama. Em troca, você... Ah, não consigo, não. Se eu... Toma raiva. Te dá um... Entendeu? Um... Daqui a pouco eu vou tomar um café de tarde. Que daí vai tirar meu... de raiva. Eu acho que eu nunca vou conseguir chegar a 100 inscritos, mas quem não arrisca não pesquisa, quem não petisca. Quem arrisca perde a ficha, sei lá. Se alguém assistir esse vídeo, provavelmente não vai ter quase ninguém gostando, porque, tá ligado, é meu canal. Não é tipo um Badless Noob, mano. E meu nome mudou, né? Verdade. Porque eu não tenho criatividade, então se você... Só para. Não falem do meu nome também. Porque meu nome... Né? E só isso mesmo que eu queria falar. Bom. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não vou terminar agora, porque eu tenho que terminar essa partida. Porque se eu terminar o vídeo sem terminar uma partida, daí... Merda, não. Que merda. Eu tenho 10 segundos da minha vida pra fazer isso. Já que eu tô sem assunto, vamos falar alguém que me inspira. Miris e Doutor Biscoito. E Badless Noob. Adiós, otário. Que é isso? Ele é de KB? Qual que é o nome dele? Eu tenho que reportar. /report Pedro 09 anti-KB. Mano, ou é um lag, ou esse cara tá com anti-KB mesmo, mano. Que não é possível. Eu dei um monte de hit nele. Sai fora, o seu anti-KBzinho. Vai embora, vai. Pô, mano, que isso, cara? Perdi a... o cara se chama John. O nome da minha alt também é John, ó. Sai daqui, demônio. Ninguém te ama. Obrigado. Que isso? O quê? Tá, gente. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixem um like, se inscrevam no canal. E... falou!